É isso aí, galera. Eu tava com dois papel, o cara queria mais um. Uma cópia mais ainda. $3 uma cópia. Rapaz, aí mandou encostar ali naquela doca ali. Que a máquina tá aqui, ó. Ele falou que a máquina está lá de cá, ó. Tá aí, ó. Ele falou, tá aí. Tá por ali, ó. Aí ele vai trazer ela e a doca é ali. Rapaz do céu. Mas tá bom. Agora, meu amigo, agora eu quero é viajar. Vamos ver se eu vejo a maquininha. Vocês têm que ver junto comigo, né? Ó, o sol não atrapalha. Cara, eu só tô vendo ali máquina igual essa. Será que é uma compact? Será que isso é compact? É da John Deere. Será que isso é uma compact? Não, acho que isso é uma mini escavadeira, eu acho. Vamos ver. Ele saiu ali e falou, a sua máquina tá ali, ó. Mas você tem que encostar lá na doca. Então é isso aí. Vamos ali agora, encostar o caminho, esperar o cara sair ali. Por causa de eu vim imprimir esses papel aí dentro. O outro que tava atrás de mim já fez a doca lá, senão eu ia fazer primeiro que ele. Mas tá bom que ele ali é rapidinho também, né? Olha, já fez a doca dele lá, ele é rapidinho. Vamos lá agora. Motorista que carrega as máquinas. Rapaz, que doideira, hein? Olha lá, aquele carinha que vem lá, ó, ele é desse caminhão aqui, ó. Ele vai colocar ela aí em cima. Uau! Será que eu consigo dirigir essas máquinas? Deu até um frio na barriga agora, menino. Ele vem aí, ó. Já preparei, agora eu vou fazer a doca lá. Olha os caras como é que carrega aí, velho. Sobe em cima de um pau aí, ó. Uau. Uau. Eu vou fazer a doquinha lá. Que doido. Olha aquilo ali, já carregou, já tá vendo? Já engatou tudo, já tá amarrando. Aquele ali é um local. Ah, tá, que doideira, né? Aqui é o motorista que carrega, mano. Não tem ninguém que carrega aqui, não. Então eu acho que eu vou carregar a minha máquina. Quase certeza que eu mesmo é que vou carregar a minha máquina, viu? O que eu falei pra vocês? Tem que buscar a máquina. Eu é que tenho que dirigir, eu que tenho que carregar. Ah, a giripoca vai piar. Eu nunca carreguei. Eu nunca dirigi uma máquina dela. Aí. Agora eu tenho que buscar a máquina. E o pior, cara, é que eu vou ter que olhar no número do papel pra me descobrir qual é a máquina. Não posso pegar uma máquina errada. É igual carregar carro. É muita adrenalina, hein, Gilmar Teixeira? Tranquilo. Olha isso. Você tá doido, ó. A minha máquina, ele falou que tá ali, ó. Descobrir qual que é aqui e pegar. Descobrir, né? Tem que descobrir qual que é a máquina. 195. Um, 1972. Um, oxi. 83. É 93. 93, cara, é a máquina. 93. 03. Aqui, ó. 93 aqui. Essa é a máquina.
Essa é a máquina, Gilmar Teixeira. Será que tá com a chave aqui dentro? Rapaz do céu! Ah, olha, a chavinha tá aí. Ah, ira, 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 ira. Vamos ver aqui. Fechou. Dá partida? Ixi Maria, como é que dá partida isso aqui agora? Agora lascou tudo. Tudo tem a primeira vez, né, Gilmar Teixeira? De primeirinha aqui, devagarzinho, nós estamos dentro de uns negócios aqui. É, meu amigo. Aí, eu disse que não tem combustível mais também, tá pintando negócio ali, ó. Meu Deus. Disse que não tem combustível, hein, Gilmar Teixeira, olha ali, ó. Olha ali. Ai, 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 bora. Bora cruzar isso aqui. Que agora nós vai, hein? Agora nós vai, meu amigo. Bateu, bateu. Escutou o estralo? Bora, né? Agora nós entra aí. Será a bateria que não tava desligada a chave geral. Por isso que não... Baixar um pouquinho aqui. Vamos cair pra trás. Bora. Ficou ruim não, hein? Lá eu vou ter que tirar essa máquina. Vou tirar a primeira. Tá bom, hein? Tá bom, hein? Bora desligar ela, amarrar. Ah. A chave é minha. Por uns dias. Aqui tá meus papel. Eu tinha que conferir lá, né? Pra pegar a máquina. O bypass. Eles já me entregaram, já. Agora... tchau. Agora é tchau. Lacar essa porta aqui. Vai que entra um peão aí dentro aí, né? Não sei como é que lacra isso não. Sei não. Amarrar agora. Eu pensei que era a máquina pequena, não era não. É a máquina grande. Olha esse maquinário. Os caras já estão terminando de trepar as máquinas e estão amarrando aí, ó. Ou seja, esses pau, eles sobem a máquina pra dar nível de baixo, aí eles colocam os outros tocão, tá vendo aquele tocão lá? Aí eles colocam no meio do trailer. É quase um dia aí pra isso aí, viu? Preparar tudo aí. Agora eu vou embora. Agora sim, meu amigo. Agora é só ligar o gruto e sair doido. Eu quero é viajar, hein? Agora é viajar. Será que eu vou descarregar de novo? Eu gostei de dirigir a maquininha. Primeirinho aqui, devagarzinho, nós estamos dentro de uns negócios aqui. Subimos aí, carregado. Agora vamos embora, graças a Deus. Agora nós vai. Agora nós vamos descendo, né? Nós vamos descendo aqui. Vou ter que pesar o caminhão, que eu acho que o peso está muito na frente. Vou parar ali para dar uma pesada. E já aproveitar e fazer umas medidas também, que eu acho que está um pouco alto isso aí, viu? Parada aqui 20 minutos aí, tem um pallet aí, tem umas balanças lá, eu vou pesar lá. Se tiver o peso na, muito na frente, eu vou ter que desengatar ali, puxar tudo pra trás. Você tá doido. Bora que bora, né? Então, acabei de medir aqui agora. A gente tá com 8, menos 8, né? 2 inchas menos de 8 a altura. E aqui a gente tem mais menos 4, 2 inchas menos 4. Então a gente tá com 12 alguma coisa a altura tá boa, né? O caminhão dá 13, acho que o caminhão é 13,6, 13,2, é 13,2, ou seja, o caminhão tá um pouquinho mais alto ainda, eu acabei de checar aqui de novo. Então a gente tava aí com meio pendente, né, com a altura, parece que tá alto, né? Então é perigoso pegar nas pontes aí. E não, tá de boa. Olha essa placa aí, ó. Tá buscando, estão buscando driver, né, para caminhão, CDL driver. O meu peso tá, rapaz, 49 mil libras, o caminhão e a carga. Ou seja, só o caminhão sozinho pesa 30, né? E eu tô com 30 para 49, 49.800, eu tô com 19 mil libras. 19 mil libras, os dois tratou.
Muito, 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 muito leve. Muito leve, muito leve. Eu tava com medo. A altura 13,1. 13,1. Tá bom. Tá bom. Eu quero é viajar, hein? A paisagem tá daquele jeito, né? Um espetáculo. Um espetáculo da paisagem. Tava aqui entrando agora em... Acredito eu que é West Virginia aqui. Já vai entrar aqui. West Virginia ou na Virgínia, né? É um dos dois aqui. É 68? É West... Se for West Virginia, a gente já vai entrar logo em Ohio. Mas anuei. É West Virginia ou a Virgínia, né? Um dos dois aqui. A gente vai entrar. A placa tá lá. Já ali a placa branca lá. E a gente já sabe qual é o estado. Que maravilha, né, rapaz? É muito bonito os lugares aqui quando começa essa época do ano, antes de chegar as neves, né? Só tá frio. E essa carga, né? O final dessa carga é na Califórnia. A gente tá tentando aí já pegar alguma coisa antes da primeira carga, antes do primeiro delivery. Já tá tentando aí. Placa branca aí, deixa eu ver se fala que estado que é. West Virginia tá lá, não é essa branca não, a outra lá, lá na curva. Já vi daqui, já vi o nome. Nessa não. Please come back! Ah, por favor, volta pra trás. Please come back! West Virginia. Então pode ser que aqui a gente entra na Virgínia depois, né? A gente entra na Virgínia e logo a gente entra em Ohio. Ou desse estado aqui já sai em Ohio, não tenho certeza. Aí a placa aí, ó. West Virginia, agora sim. Aqui estamos entrando em Nebraska, a cidade de Omaha. Omaha, Nebraska, aqui onde é que tem aquele pessoal, aqueles meninos que vieram do Brasil para fazer estágio, né, em fazenda, né, trabalhar com caminhão, acho que é o Rock. Tem até um canal, esse cara tava se acompanhando ele. Ele mora nesse estado aqui que eu tô entrando agora, ó. E também um brasileiro me mandou mensagem que mora aqui em Omaha. Falou, Teixano, para que eu aqui num café. Eu moro aqui em Omaha, Nebraska. Estamos a 2 milhas, né, para entrar em Omaha, Nebraska. No estado de Nebraska, hein. Por enquanto, estamos em Iowa. Iowa. 2 milhas aí na frente está o próximo estado, né? Nebraska. Beleza? Essa é a 80. Só aí trocar umas placas aí, ó. Quatro da manhã aqui no Wyoming. Acabei de tomar um café ali. Café ali, tomei um banho. Estamos 4 horas da primeira entrega dos trator. Olha o boiadeiro aí, olha o quadrado aí. E se Deus quiser, vai entregar um trator e vamos tentar pegar uma carga hoje, se Deus quiser. O quadradão tá aí, ó. Boiadeiro, hein? Isso aí, abastecer aqui agora. Balança aí tá aberta, tá vendo ali, ó, ela piscando ali, ó. Vamos ver se ela vai me dar bypass ali, ó. Se ela ficar, aí, ó, deu, viu? Entrar pra quê, Gilmar Teixano, viu aí? Bora, olha aí, ó. Tá vendo aí? Ó, os caras todos, ou eles têm também, né? Tá vendo aí, ó? Tá piscando aí. É, então eu, no caso aqui, já não entro, né? Já não preciso de entrar. Aquele cara lá entrou, tá vendo? Aí ele não deve ter. Isso aí, ou ele não deve ter, ou ele torou, né, na tora, a balança. Aí ela fica piscando ali mais uns 5 minutos ali, ó, tá vendo? No caso agora, se eles me parar aqui na frente, porque eu não entrei, ele só fala pra eles, ó. Deu bypass ali, meu amigo. Olha aí, ó. Tá aí, ó. Estamos praticamente aqui já chegando em Salt Lake City. Terminar essas montanhas tudo aqui, aí
gente já entra já em Salto da Exília. Aqui a gente vai pegar a 84, né? A 90, ela vira meio que 84 aqui pra esquerda. Será dentro da cidade de Salto da Exília. Ei, menino, na época da neve mesmo aqui, eu vou te falar, viu? Pra subir aqui é correntado. Eu pensei que ia pegar neve, não. Peguei neve, não. Porque semana passada deu uma nevasca aqui. Sábado e domingo aqui tá, deu uma nevasca boa. Mas hoje não. 8 dias depois, não. Tá assim, ó. Frio, né? Tá fresco. Tá bem fresco. Eu até vi ali, tá vendo? A John Deere. Dá um zoom aqui, ó. É lá que a gente vai entregar. Bora. A primeira máquina, né, Gilmar Teixano? Agora a última não dá para entregar mais hoje. Então o que, que a gente vai fazer? Vamos tentar pegar uma carga aqui para descer para Califórnia, né? Com a máquina aí atrás. Aí, ó, entrega aí, ó. Aí eu estive olhando as cargas, não tem nada, nada. Parcial se chama, né? Cargas parcial. Nada, nada, nada. Tem 3 cargas e nenhuma das 3 vai para Califórnia. Você tá doido? A doquinha ali, ó. Já vi ela. Rapaz, com essa máquina aqui, acho que dá pra tirar esse trato todo aí, hein? Pra não dar de desamarrar tudo o negócio. Aí. A doca deve ser essa aí, ó. Deve não. É a única que tem, né? Aí, ó. Cê tá doido? É isso aqui mesmo. Ai, malé. Tem força, né? Deixar aqui, ó. Deixa aí. Já era. Eita, pô. Aí, ó. Tô fazendo o mesmo sistema. Eu não quis deixar ela aqui atrás. E se eu não conseguir carga, eu vou assim. Se eu conseguir carga, eu vou fazer tudo de novo, vou trazer ela aqui para trás. Né? Depende da carga. Se a carga eu tiver que entregar primeiro, a outra. Ou se puder entregar essa máquina primeiro, ou por último, né? Se puder entregar essa máquina por último, na segunda, o que, que eu faço? Eu trago tudo para frente. Mas tá muito ruim de carga, então eu não falei, ah, vou deixar assim no meio do trailer. Que se não aparecer nada, aí a gente vai embora assim, termina a viagem assim. Beleza, ó, isso aqui, ó, muito importante isso aqui, pessoal. Esse aqui é um seguro que tem essa máquina. E tem que tirar aqui, ó. Aí não, vou ter que dar uma mexidinha, tá vendo aí que ficou fora? Aí eu dou uma mexidinha lá e arrumo aí. Você tem que fazer, não dá pra andar assim sem isso aí não, o cara me falou. E é isso aí. Salt Lake City, Utah. Carguei aqui do ladinho, aqui, não dá nem 2 minutos aqui. Tô aqui no posto, que não tem vaga esse posto. Só tem bomba pra abastecer, mas eu tô aqui dando um tempo aqui. Não aparecer nada, aí vamos descer. Daqui lá na Califórnia, tá dando 800 milhas, aí nós vamos só com esse tratorzinho aí, né? Pra segunda-feira. Fazer o quê, né? Menino aqui do lado aqui. Olha, descarreguei ali, ó. Do lado da ponte lá, ó. Naquela casa. Descarreguei ali. É, meus amigos. Estamos aqui no mesmo lugarzinho. Aquele cara que tava do meu lado aqui foi embora. Eu coloquei aqui na vaga dele. Na vaga que não é vaga, né? Dormi, acordei. A montanha tá aí. Também que coloquei o trator no meio ali, né, rapaz? Se tivesse colocado lá atrás, agora eu tinha que mexer nele. Tá ali, tá de boa. Vou começar a descer. Vamos dar mais um, sei lá, 200 milhas. Hoje, 300 milhas, não sei. Hoje, umas 30 da manhã e aí eu chego lá. Fica aqui parado aqui. É em 8 parado aqui. Tem nada, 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 nada. Apareceu uma carga, mas é ao contrário do que eu tô indo.
Rapaz do céu, as cargas sumiram. O homem reclamão. Estamos no Arizona. Pedaço só 27 milhas aqui no Arizona. Já entra no Nevada, né? Estado de Nevada. Mais ou menos aqui 100 milhas de Las Vegas. Eu gosto de passar aqui, viu? Só que eu tava prestando atenção em algumas placas. Aqui não passa caminhão oversight, né, pessoal? Então, pro Gilmar deixando aí. Provavelmente isso aqui vai ficar uma roda isolada, né? Se a gente tiver com a carga oversight, né? Na época a gente vê lá no low boy, por exemplo, essa rota aqui, ó. Tá vendo várias placas aí, ó. Não passa caminhão oversight. Uau! E assim vai existir, como essa, vai existir muitas rotas aqui, o caminhão low boy com oversight, uma carga oversight, né? Overload. Não vai poder passar. São uns lugares muito bonitos. É isso. Uau! Top, né, rapaz? Ó, os homens tá aí, ó. Meteu ferro em alguém aí, ó. Saída da rota deles. Olha isso. É bonito demais, né, rapaz? Estão terminando também. Estão terminando a montanha. É bonito demais, viu, rapaz? Olha o sol batendo nessas rochas. Vira para direita e vira para esquerda e vira para direita e vira para esquerda, Gilmar Teixeira. É curva, descida, subida. Não sei se vai dar para ver aí pelo flash. O telefone tá dando flash. Isso aí é Las Vegas, viu, pessoal? Isso é Las Vegas, Nevada. A cidade que não dorme. Eu devo ficar aqui até amanhã à noite, sábado, até domingo, né? Fazer minhas 34 aqui. Vamos sair domingo. Eu tô 5 horas da entrega de segunda-feira. Hoje é uma sexta-feira. Só tem mais 3 ou 4 pilots daqui pra baixo. Então vou ficar aqui. Domingo à tarde eu saio. Aí a Califórnia já fica aí mais ou menos. Daqui na Califórnia dá mais ou menos 45 minutos. Aí entra na Califórnia. E aqui é Las Vegas. Daqui em Los Angeles deve dar umas 3 horas e meia mais ou menos. Los Angeles. Aqui ainda está na saída 54, ou seja, 54 milhas para frente está a Califórnia, né? O estado da Califórnia. Beleza? Vamos ficando por aqui. A cara de quem levantou agora. Olha isso. 4 prancha das 4, só um carregado. Santo rapaz. É. Só um carregado. E sabe o que ainda? Sabe o pior ainda? Está num lugar ruim de sair, que é aqui Las Vegas. Pode ser também, né, que os caras conseguem descarregar na sexta, né, de Matechana? Às vezes era pra chegar na segunda, descarregar na segunda, descarregar na sexta, né? Mas tá estranho, cara. Tá estranho. Aí, ó, outro. Ah, esse é um hot shot. Mas conta também, pô, hot shot também. Aí, ó, aí o pessoal dormindo nos carros, né? Rapaz, aí. Dormindo. Aí, outro, né? Sei lá, louco, rapaz. Ó, o outro vazio. Outra próxima. Estranho, tá vendo? Outra próxima. Outra prancha vazia. A crise chegou.
café ali, escovar os dentes, passar uma água no zóio e dormir de novo. O dia inteiro assim hoje. Só se eu quiser andar, né? Hoje é sábado pra entrega de segunda-feira. 5 horas. Não sei se eu vou pra Califórnia, eu tô pertinho da Califórnia, aqui na Califórnia, na entrada do estado da Califórnia dá 40 e poucos minutos, igual eu falei. 50 milhas. 40 e. Eu tô na série 46. 48? 46, então, dá 46 milhas daqui na entrada da Califórnia. Nem na divisa assim, tem um Pirate, muito bom. Cassino. Estamos aí a 250 milhas de San Diego. Hoje é domingão de manhã. Final de semana parado ali em Las Vegas. Estamos a 5 horas, 4 horas e 15 minutos de San Diego, na Califórnia. Vou parar aí mais pra frente aí. Tem mais, acho que é 3 pilots, né? Daqui até San Diego. E eu acho que em um deles eu vou ficar, não sei qual ainda. Eu acho que eu vou ficar no último, né? Mais perto. Fica uma hora e meia. Acho que é Perris, Califórnia. Acho que é o último, né? Lá em San Diego tem um Pilot, mas igual eu falei aí, não dá pra arriscar lá não. E outra é antes da minha entrega também, o Pilot de San Diego. Então eu devo ficar ali em Pérez afora. Beleza! Aqui estamos entrando em San Diego, onde é que eu vou entregar amanhã, né? Hoje é domingão. Você tá vendo essa caminhonete aí, como é que ela tá indo? Olha a situação, né? Provavelmente ele está indo para o México levar tudo isso aí, ó. Tem pessoas que fazem muito isso, quem mora na fronteira, mora no México, entra aqui, tem a documentação para entrar. Eles entram e catam esse tipo de coisa e levam para lá. Lá eles amontam uma casa, eles vendem isso aí, entendeu? É um grande negócio, né? É um grande negócio, porque essas coisas provavelmente com 99,9% de certeza estava no lixo aqui nos Estados Unidos, beleza? Então aí vai aí, ó, caminhonete mexicana, placa do México, e vai aí carregado, destino ao México. Ele tá mais ou menos aí, média de 50 minutos aí do México, mais ou menos, né? Que a gente tá 42 minutos do Pilot, que tá na fronteira. Então ele tá aí mais ou menos, é isso aí, menos de uma hora pra entrar no país vizinho. Olha isso, chega a bomba de lado, você tá doido. Estou aqui em San Diego, só tem 2 postos para caminhão. Ó, a rua. Aqui, ó, isso aqui é um posto. O que que acontece? Tá fechado. Isso aqui é um posto para caminhão, fechado. Não é o Pilot. Então, pelo que eu vi aqui, a galera dorme tudo na rua, tá vendo? Os espaços aqui. Onde tá vermelho? At the next light, turn right. Calma. Calma, GPS. Onde tem essa linha vermelha, não pode parquear, sabe? Mas assim, pode, ó. Tá vendo? Esse cara aqui deve estar na casa dele. Então tem poucos caminhões nessa fila, mas lá do lado de lá tem bastante, tá vendo? Aqui é um porto, pelo que eu tô vendo aqui, é um porto aí no fundo, né? E aqui é um posto aí, as bombas aí, ó. É um posto muito esquisito. Ó, a saída, né? Falando aí, a saída aqui. E entra lá. Aberto pro público. Please, não parque ou stopping anytime aí dentro. Aqui de boa. Só não tá, tem as placas, né? Pra não pode passar, ó. Isso é um negócio de carro, tá vendo? Porto, um pátio do porto. Deve que o cegonheiro deve carregar por aqui afora, né? É complicado, né? Ainda bem que eu já tomei banho cedo lá em cima. Tem um outro Pilot. Mas eu fiquei sabendo que lá é pior do que esse aqui ainda. Olha isso. Aí eu ali, ó. Tá ali, ó. O tratorzinho tá ali. Você tá maluco? Olha esse carro. Tá aberto, vidro aberto, tem ninguém. Olha aí pra você ver. Só se tem alguém dormindo aí dentro. Tem ninguém, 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 ninguém. Olha ele. Placa de Washington. Parece até que tá abandonado, né? Uma Toyota Tacoma. Toyotinha. Aí, ó, tamanho da roda desse carro. E, ó, traçado ainda o trem. Você é doido. Rapaz. Tudo enferrujado, né? O sal, né, pessoal? Sal, neva. Ela é do Washington. Lá neva, né? Joga sal. Aí ela fica assim. Os carros do norte é complicado.
Esse aqui tinha um caminhão aqui, o cara deixou o trailer dele, deixou essa caminhoneta preta na frente do trailer pra ninguém roubar também, e ó, vazou. Eu tô aí, ó, vou dormir aqui mesmo. Dormir aqui, silêncio, né, pra o porto aí no fundo, hein. Esse é o porto. Ó, ó, ó. Aô, bagaceira, véia. Nós estamos aí. Ah, vem aqui também. Esse cara colocou o negócio porque tá liqueando óleo. Tá liqueando o óleo, ele colocou um prato debaixo, tá vendo? O óleo pingado dentro do prato. Eu tô aí. Tô perto da entrega de amanhã. Prova. Quem sabe nós carrega nesse porto amanhã, né? Pertinho. Tamo aí, caminhão lavado, lavei ele hoje, ontem, né? Lá em Las Vegas. Pra vocês terem uma ideia, ó. De lá de Las Vegas, aqui onde eu estou agora, deu 6 horas e 10 minutos. Lá de Las Vegas, aqui em San Diego, na Califórnia, que o México tá ali, ó. Ali. Pertinho, né? Saí de lá, era, sei lá, umas 10, 11 horas. Parei, fiquei uma hora, parece uma hora e meia parada ali em São Bernardino, tomei banho. Agora eu tô aqui, ó. Você deve estar esperando pra carregar. Você carrega carro? Esperando aí pra carregar, ó. Vou usar o GPS que ele conhece. Tá? Aí você vê, né, rapaz? O Camaro na rua. Chegamos aqui, hein? O cara pediu pra eu seguir ele. Tá fechado ainda. Abre 7 horas agora. Falta 15 minutos pra abrir. Ela tava indo no portão e segui. Esse cara aí falou, não, me segue aí, eu entro. Bastante máquina aí, rapaz. Onde será a doca? Aonde será a doca? Aonde será a doca? Ó, aí tá a doquinha aí, ó. Aí tá a doca aí. Uau, mas esse aí vai ficar muito alto pra esse caminhão, hein? Uau. Ele pediu pra mim colocar nessa aqui, ó. Porque aquela ali tá muito alta, não tem como, hein? Yeah, I'll talk to him. Yeah, he's put it right there. O cara perguntando, é esse cara aí, ó. É esse cara que você tem que falar com ele. Eu falei, não, eu falei já. Ele mandou colocar aqui, ó, e tirar as correntes. Aí ele vai descarregar. Ele que vai descarregar. Tá bom. O cara não vem pra descarregar, não, ele não descarrega, ó. O cara aí também tá descarregando a dele, tá vendo? Estão em dois, tá um casal aí. Tá alto aqui, ó. Eu coloquei um negocinho ali, sabe? Pra ajudar. Tá muito alto. Você tá doido. É isso aí, pessoal. Já descarreguei ali. Vou tocar a chave na mão ainda, porque... Ah, o cara chegou agora pra conferir, tá vendo? Tá olhando o menino ali primeiro, tirando foto. Aí depois ele vem na minha. O cara ainda falta outra máquina, de outras duas, hein? Olha lá ele. Conferindo. É isso aí, espero que você tenha gostado desse vídeo. O vídeo ficou bem legal, eu acho, né? Eu acho que ficou bem legal. Aonde o Gilmar Teixano pôde dirigir umas máquinas. Aqui eu acho que era ele que ia dirigir, mas eu sou agoniado, não aguento esperar, né? Eu mesmo já dei partida ali, já mandei pra trás. Tô com a chave na mão ainda. Olha a chave, parecendo chave de brinquedo, de brinquedo de moleque, a chave da máquina. Você é doido. Eu vou pegar as notas ali dentro do caminhão, vou levar pra lá, aí já assina. Tira as fotos dele lá, confere a máquina e eu saio. Sai doido, beleza? Então é isso aí. Eu sou o Gilmar Teixano, um abraço, tamo junto.